10h20, você que está acompanhando o nosso programa da comunidade, vamos trazer informações para você que está aí do outro lado, lá de... da gasolina, presta atenção, daqui a pouco a gente vai trazer informação lá de Presidente Figueiredo, que parece que o negócio está pegando fogo lá em Presidente Figueiredo, por causa do atraso de salários no município de Presidente Figueiredo. Luiz Rodrigues foi conferir essas informações, daqui a pouco a gente vai trazer para você os detalhes. Mas agora, a gente vai falar sobre o preço da gasolina. O preço da gasolina, que teve uma redução nas refinarias, já devia ter baixado em todas as bombas. Mas o que a gente vê é que pouquíssimos postos aderiram ao novo valor. Eu vi um posto ontem, quando estava voltando do aeroporto, tá com valor mais abaixo, mas isso aí é decisão dos donos dos postos. Nananina não, é decisão da Petrobras, a refinaria tem que fiscalizar. Roda para mim. Hoje quem abastece com gasolina paga R$ 4,99 pelo litro. Se der sorte, encontra posto com valor de R$ 4,89. Mesmo assim, um preço alto ainda. E aqui a gente paga imposto, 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 imposto. Antigamente a gente colocava 50 reais e ficava rindo. Hoje a gente coloca 50 reais e fica chorando, porque tá um absurdo o preço da gasolina. Pesa no bolso de todo mundo, né? A gente precisa de combustível, se baixa na refinaria, eles têm que ter a responsabilidade de baixar pra gente também, né? O Daniel é produtor rural e gasta R$ 1.800 por mês com combustível. Eu sou indignado com isso. Enquanto a Venezuela aqui perto é 25 centavos o litro. E a gente paga R$ 5 o litro. A gente paga 20 vezes mais do que ele. Só isso. A Petrobras anunciou só no mês de novembro a sexta redução no valor da gasolina que é repassada para as refinarias. Se juntarmos os meses de setembro, outubro e novembro, essa redução chega a 25%. Mas o valor nas bombas aqui em Manaus ainda continua alto. Isso significa que o preço da gasolina deveria estar mais baixo desde setembro. O problema é que a redução depende dos distribuidores, ou seja, são os donos de postos que controlam tudo. A população tem que entender que essa redução é para a distribuidora. A distribuidora, a hora que recebe o produto, ela tem que adicionar o etanol e tem que também adicionar os impostos federais e estaduais, mais o frete, mais o custo da distribuidora. Mas a realidade é que o preço ainda não baixou. Por conta disso, o Procon Manaus passou a fiscalizar os mais de 300 postos aqui da capital. Então nós estamos notificando todos os postos da cidade e também iremos notificar as distribuidoras para a gente saber quem que não está repassando o preço. A gente não quer criminalizar ninguém. A gente não quer desrespeitar ninguém, mas nós queremos, exigimos respeito ao consumidor. Porque se houve uma redução de 65 centavos e na bomba não tem nenhum centavo, ou um, dois, três centavos, isso não está correto. Ou até uma redução de 10 centavos, que foi o que eu vi ontem, que também não está correto. Olha, por causa disso, nessa falta de resposta dos postos, alguns motoristas de aplicativos de transporte de passageiros fizeram uma manifestação contra esse valor do combustível. O protesto deixou o trânsito lento em uma das principais avenidas na zona centro-sul da capital. Roda para mim. Passava das 5 da tarde e a avenida Djalma Batista estava completamente congestionada no sentido centro-bairro. O motivo era a manifestação realizada pelos motoristas de aplicativos. Eles fecharam duas das três faixas da via. Hoje nós temos mais de 200 pessoas participando, mais de 100 carros aqui, apoiando a todo mundo, apoiando a população, fazendo com que ela venha se manifestar para que baixe os impostos e baixe a gasolina. Nós estamos aqui por causa de você. Se o poder emana do povo, nós somos o povo e nós estamos representando vocês aqui. E a queixa é coletiva. Tem sido difícil trabalhar com o valor cobrado pelo litro da gasolina. Está muito caro, a gente não consegue mais trabalhar. A gente está trocando dinheiro, a gente sai de casa para trazer o pão para dentro de casa e no final do dia a gente só trocou dinheiro, porque a gente só está pagando a gasolina para a gente trabalhar. Quem passava pela avenida no horário divergia de opinião sobre o protesto. Não, eu concordo, mas esse horário de pico é complicado, eu estou com pessoas doentes no carro, né? Eu concordo plenamente, eu apoio. É um absurdo que a gente está vivendo, mas eu só não concordo nesse horário, que é um horário de pico. Está certíssimo. Já foi, já baixou a gasolina, né? A gente não quer baixar no posto, não é isso? É. Tá certo, eu apoio. Por mais que seja esse transtorno aqui. Por mais que seja isso, tem que fazer isso mesmo. A manifestação teve fim por volta das 6 da tarde, depois que policiais e agentes de trânsito conversaram com a organização do movimento. Se o preço do litro não abaixar, um novo movimento deve ocorrer durante a semana, segundo a categoria.
É, a gente sabe que, infelizmente, as pessoas que estão na rua ficam magoadas, ofendidas, mas se eles não fizerem isso num horário que realmente atrapalhe, chame a atenção, não vai ter resultado. Se a manifestação não parar todo mundo, não vai ter resultado nenhum. E eles estão certos. 12 horas e 25 minutos, servidores públicos da Prefeitura de Presidente Figueiredo bloquearam na manhã desta quarta-feira, desta quinta-feira, foi na manhã de hoje? Desta quinta-feira, os dois sentidos da rodovia da BR-174, no trecho que passa pelo município. Vejam vocês, estão acompanhando as imagens agora. Eles estão reivindicando salários atrasados. Quantos meses de salários, Vanessa? Pergunta aí, por favor, quantos meses de salários? Olha, 5 meses de salário. 5 meses. Uma longa fila de carros e caminhões que formou na via. Você está acompanhando aí, ó. Como é que você está atrasado? R$1.000 para cada funcionário, o que é? Olha isso. O prefeito foi lá conversar com eles. Não tem conversa. A conversa, para chegar lá para conversar, tem que estar com dinheiro na conta. Né? Tem que estar com dinheiro na conta. Agora chegar para discutir isso. Aí parece que pegou o carro, olha lá. Pegou o carro também da prefeitura, passou, tirou o bloqueio. Olha aí, ó. Aí o segurança, cadê? Aí o puxa-saco, né? O puxa-saco lá. Olha, depois me garante aí, viu, minha gente? Puxa-saco chegou lá e queria tocar fogo e tirar o trabalhador do meio da rua. Não, não, não. Olha lá. A conversa, volta pra mim aqui. A conversa, pra começar, tem que estar com dinheiro na conta de pelo menos a metade do que tá atrasado. Pra começar uma conversa. E aí depois negocia o resto. Né? Agora chegar lá para negociar, para desbloquear a rua, num feriado prolongado, né? Num feriado prolongado, aí você não está querendo conversar. Você está querendo dizer mais o que para eles? 5 meses de atraso, seu prefeito. 5 meses de atraso, seu prefeito. Não tem conversa. Ou a conversa é, depositei 3 meses. Ou então depositei 2 meses. Agora a gente vai conseguir conversar. Agora, o puxa-saco ainda chutou um trabalhador? Puxa-saco não pode chutar trabalhador, não. Puxa saco, não pode chutar trabalhador, não. 12 horas e 27 minutos, vem cá comigo. Amanhã, sábado tem, aqui tem, amanhã não, sábado, né? E tem reprise lá no domingo. Vanessa tá reclamando que eu tô chegando muito em cima. Quero chegar bem aqui no olho, ó, olho aberto aqui, abre esse olho aqui, tá? O Matheus Arruda tem um recado pra você que tá aí do outro lado. Roda pra mim. Bom dia, pessoal. Fim de ano chegando e essa época é porque todo mundo sai para as compras, para renovar o seu escritório, a sua casa, o seu guarda-roupa, o seu estabelecimento. E eu chego e trago para você uma super dica para você ter sucesso nas suas vendas ou nas vendas dos seus produtos e serviços. Anuncie no programa Aqui Tem. Ligue agora mesmo para o 981770664, 981770664 e agende uma visita com o nosso departamento comercial. Eu tenho certeza absoluta que suas vendas irão alavancar. Anuncie ao lado de empresas renomadas. Atenção, 981770664. Gente, ó, todos os nossos parceiros estão comemorando o sucesso absoluto em anunciar aqui no Aqui Tem. Sabe por quê? Porque o nosso programa vai ao ar em pleno final de semana, quando todo mundo está em casa curtindo aqui a programação da TV em tempo. Confere as ofertas, anotam as promoções e já saem correndo para aproveitar as mega promoções que o nosso programa tem. Então, não esqueça, você é o nosso convidado especial. Fique ligado, acompanhe o Aqui Tem todos os sábados a partir das 8h45 da manhã e tem reprise aos domingos também a partir das 8 horas da manhã, aqui na telinha do SBT Amazonas, a TV em tempo. Nós contamos com a sua audiência. Obrigado, Márcia. De nada, Mateuzinho, de nada. Olha só, são 12 horas e 29 minutos, não tem portal hoje, tá todo mundo de folga, hoje é feriado, a gente tá aqui ligado com você que tem do outro lado. Você que tá... Vamos fazer Cabrini de novo? Tem Roberto Cabrini dia 30 de novembro, você que tem do outro lado já se inscreveu? Tem que se inscrever lá no site do Portal em Tempo, é por lá a inscrição. Fica ligado lá e vamos ver como é que vai funcionar lá essa super, esse acontecimento do jornalismo investigativo, essa palestra de Roberto Cabrini, que é editor-chefe do Conexão Repórter. Roda!
Você que é profissional e estudante de comunicação social, participe da palestra Não Basta Ter Pauta, Tem Que Ter Coragem, com o jornalista Roberto Cabrini. Não perca a oportunidade de compreender o jornalismo investigativo na prática. A palestra será realizada no dia 30 de novembro no Manaus Plaza Shopping, às 19 horas. As inscrições gratuitas são pelo portal Em Tempo. E olha, 2 quilos de alimentos não perecíveis, tá bom? Ela tá chegando aqui, minha gente, ela tá chegando. Vamos encerrar o nosso programa da comunidade. Você que tá ligado com a gente aí, muito obrigada pela audiência nesse feriado. Amanhã tem mais, amanhã eu tô aqui com você, trazendo informações e notícias. Um grande beijo.